10 agora aqui na Jogo Além, porque eu estou no Seminovos Movida. Quer fechar o ano com um seminovo de qualidade? Então, neste domingo, vem pra cá, vem pro Seminovos Movida, porque hoje a loja está de portas abertas até as 2 da tarde, com muitas, mas muitas ofertas. Bruno, bom dia! Bom dia, Fábio, bom dia a todos. É verdade, hoje, domingão, estaremos aqui até as 14 horas esperando por você. Você, meu amigo, que pensa em trocar de carro ou comprar um carro, passe aqui na Seminovos Movida. Esse é o lugar. Muito bem. Olha só a primeira super oferta. Eu tenho para você aqui no Seminovos Movida. Este Voyage 1.6 é um Trendline 2018. É completão de 42.900 por 38.990. 38.990. Gostou? Então manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp. E entre em contato agora com a equipe de vendas do Seminovos Movida. Mais uma super oferta. Renault Sandero 1.6. Este é o modelo Expression. O ano é 2018. Olha só que espetáculo. De 43.900 por 38.900. 38.900 é 5. 5 mil de desconto. 5 mil de desconto. Agora, olha só esta nave. Renault Fluence. Este é um 2.0 câmbio automático. Bancos em couro. O ano é 2017. Vai com GPS, ar digital. É uma nave de 65.990. Só no Seminovos Movida. Por 58.999. 58.999. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp. Mais uma super oferta. Toyota Etios. Este é o 1.3. É um X. É um completo 2018. De 48.900 por 43.900. 990, 43.990. Agora olha só este Gol, é um Gol 1.6 completão 2018, oferta do Seminovos Movida, que hoje está de portas abertas até as 2 da tarde, de 41.900 por 36.990, 36.990. Agora, para fechar as ofertas do Seminovos Movida, nós preparamos para você este Fiat Uno Attractive 1.0, é completão 2017, direção elétrica. Este vai com farol de milha, tem comando no volante, de 35.990 por 30.990, é 4 mil de desconto. E além destas, tem muitas, mas muitas outras ofertas, Bruno. Muitas ofertas, Fábio, semana imperdível. Eu quero dar um recado para quem está nos assistindo agora. Deu a louca na Movida. Você não pode deixar de conhecer as loucuras da Seminovos Movida. Carros com até 12 mil reais de desconto, IPVA 2019 grátis em todos os modelos, isso mesmo, IPVA 2019 grátis. Meu amigo, não perde tempo, eu tenho um Uno Drive 2017 1.0 de 35.300 por 31.900. Meu amigo, corre pra cá, tá muito fácil comprar um carro aqui na Seminovos Movida. Outra coisa, carro com baixa quilometragem e super checagem antes da venda, você só vai encontrar aqui na Seminovos Movida. A hora é agora. Quer trocar de carro? Então, vem pra cá, vem pro Seminovos Movida!